Tô Guru na área, hoje ano novo, hoje é dia 1, né, virada do ano aí. Queria desejar um feliz ano novo para todas as pessoas que estão aí. Ontem, né, na virada do ano, eu vi o meu MC, né, o MC que eu tô ajudando, que a gente tá dando uma ajuda, um pontapé. Triste, bravo, louco, extremamente fora de si. E eu não entendi o que tava acontecendo. E aí eu fui perguntar pra minha funcionária, né, do site, que eu tenho um site de roupa. Eu trouxe para passar ano novo comigo, extremamente transtornada, chorando e falando. Ah! E eu não entendi muito bem. Ontem eu tava alterado, tava feliz, tava aqui em casa, passando ano novo, na minha casa. E o JC ali, ó, totalmente transtornado, mano. Querendo, mano, vou pegar ela. Mano, como assim, mano? Bravão, brabão. E ele passou por uma situação chata, extremamente, em pleno 2021. A gente passar por isso é uma situação que. Porra, chatão. E aí, pai, como é que foi no novo? Curtindo aí? Pô, você é doido? Só de boa? De Pai, o boa. que aconteceu ontem que você tava transtornado? Você entrou um Ah, bruxo em você, mano. O que que você é foi? doido, o bagulho me tirou, mano. Como é que foi a situação que aconteceu? Ela veio aqui na porta aqui pra entrar aqui, tá batendo uma festa, né, tu? Pera aí, deixa eu avisar a Isa. Chama a Isa aí, pai. Tava tendo uma festa, todo mundo feliz, todo Tava mundo todo alegre, mundo, ano velho. novo, Ano comemorando. novo, comemorando, certo? Aí no seguinte, tava eu e a Sayuri aqui na porta aqui. Primeiro ela veio aqui e quis entrar. Mas como já tinha muita gente, já tinha falado que não podia entrar mais muita pessoa, falaram pra ela ir embora, né? A Sayuri falou pra ela ir embora. Eu falei, mano, se a casa fosse minha, ia ser a festa, ia poder entrar todo mundo, desde 1.000 até 50 mil pessoas. Ela falou, o que que você tá falando? Você é preto, tio. Nem aqui é pra você estar. Falou desse jeito, pai. Oxi, tô Quem falando ouviu pra isso? tu. E a Sayuri escutou, filho. Ela viu que eu já ia grudar ela. Foi igual eu falei, eu só não grudei porque eu tinha passagem, porque eu ia, mano, eu ia preso, porque elas não iam soltar ela, mano, tão cedo. José, chama a Isa e a Sayuri também, Sayuri. E a te tirou desse jeito, pô? Porra, quase eu grudei ela, mas aí eu, mano, pensando bem, nem compensa, né, mano? Tem que Mano, mostrar a diferença, né? falar pra você, eu nunca passei esse tipo de parada. Já passei com tatuagem, ainda passo às vezes, sabe? Eu vou no shopping de alto escalão, os caras me olham meio torto, mas eu. Vida que segue, tenho meu trabalho, eu O sei que eu negócio sou. não tem nem que ligar, mano. Mas se você, numa situação dessa, pai, acaba agredindo uma pessoa dessa, E a crise? você ainda tava errado, tá ligado? Tava errado ainda no bagulho ainda. Você presenciou ontem a cena? Você Presenciei. tava onde? Eu tava saindo, que tinha muita gente aqui. E aí ele tava falando pra mulher que ela não ia entrar porque ela não era convidada. Não, não era nem convidado, tinha muita gente já, não É. sei nem quem era a pessoa. Mas era pessoa moradora, pessoa rica, sei lá. Morava aqui, só pelo jeito era bacana. Era. Falei pra ela na cara dela, esse ano eu vou comprar a casa dela. Esse ano o Você quê? vai ver, eu vou comprar a casa dela. Falei, ela não tá nada, mano. Quem faz coisa boa pra mim eu vou lembrar o resto da vida, mas quem faz coisa ruim eu lembro o resto da Vai vida comprar a casa da também, filho. mulher, pai? Oxi. Só não peguei ela aqui porque eu falei que eu vou comprar, filho. Porque senão eu ia pegar ela, ia dar um pau nela, ela ia ver, filho. O que o preto faz? Que você presenciou essa cena? Desde o Sim. começo ao fim? Mas eu tava ocupada falando com o marido dela, só que eu não vi ela falando isso pra ele. Eu só Mas vi você viu? quando. Então você ouviu, você pode falar. Eu Quem vi. viu, fala. O que ela falou? É. Ele falou pra ela não entrar, aí ela começou: quem é você? Olha a sua coisa, eu devia estar aqui. E aí nisso ele começou a falar e eu falei: sai daqui pra ela, sai, e puxei ele pra dentro. Foi a única coisa que eu consegui fazer na hora, mas depois. Por que você chorou? Ah, mano, é muito ruim ver isso. Tipo, uma pessoa que é da família nossa, teoricamente, e eu não consegui fazer nada na hora. Todo mundo Ainda bem fala, que ai, sua mulher deve batia, não ganhar sei o quê. ação, ela colocar a mão Mas no. na hora foi uma das Não é piores da hora. cenas da minha vida. Mas aprendeu que não é da hora colocar a mão em mulher, mesmo que ela esteja 100% errada, ainda tirar uma na nossa cara. Não pode colocar a mão que não é perde a razão, né, mano? Mas que deu vontade dele. Pô, mas essa resposta sua me motivou, pai, a comprar a casa dessa mulher Mas, aí. pai, eu vou achar ela ainda aqui dentro ainda, ela vai ver, filho. Que sabor que tá verde? Oxi. Lá doce. Ah, comendo docinha. Então, mano, eu vou te desafiar. E eu quero cantar 10 segundos de um trecho da música sua. Desse tipo de coisa, assim, ó, racismo. Já fiz um Pra pedaço gente. já na mesma Não fez a hora, mano. música Cracolândia? Alusão a saia dessa vida. Não use lança, não use drogas, tudo mais, Cracolândia, tudo mais. Eu tô te convidando a participar dessa música, puxar o bonde contra o racismo, mano. Porque o que a gente passou aqui com você, hoje você é da família, pai. Então hoje você não é
o cara, sei lá, você, a casa é sua também, entendeu? A partir do momento que eu falei, JC, 2020 nós vai te ajudar, nós vai estar junto, é que você é da... Todo mundo, opa! Você é nosso, então a partir do momento que ela mexeu com você, ela mexeu comigo, mexeu com a Sayuri, que veste uma bandeira, mexeu com a Isa, que veste a bandeira, e mexeu com todo mundo. E mexeu com todo mundo que tá aqui, ó, vendo a gente. Então, mano, não ao racismo, só que a gente vai fazer do jeito da hora, não batendo, não... É, quebrando, não matando e não roubando mercados. A gente vai fazer em forma de arte, em forma de música, pra tocar o coração das pessoas. E quem tentar bater de frente vai ter que botar de ré, porque Deus não olha cor, não olha gordura, não olha feiura, homossexualidade, não olha nada. Ele olha o nosso coração. Então, pai, nós vamos mandar uma arte, pai. Ele entendeu o quê, né, mano? Eu também não entendo, mano. É histórico isso. Essa parada é histórica. Só não, porque é preto já tem que... Já é o crime. É histórica, entendeu? Não só é a parada que... Só é chavão mesmo. O bagulho tem... É chavão. Já pensa que vai roubar. Tá aqui de penetra. Oxi. É histórico, pai. Nem eu sei explicar isso. Se eu não conhecesse alguém daqui de dentro, nem entrar, eu tinha entrado, filho. Lá, sim, na não. porta. A gente não passou uma situação também? O JC saiu de bicicleta pra... dar um rolê. Na hora... Ele falou, tô saindo. Tô voltando. Na hora de entrar, não consegui... Não deu pra entrar. Não deu pra entrar, mano. Segurança ainda perguntou da onde que eu tava lá, foi a mesma coisa, o menino chegou lá, falou que não liberou porque eu sou preta, mano. Um morador que falou isso. Então, galera, são situações que a gente vai transformar toda essa parada que tu tá vivenciando em arte, pá. Você é um cara bem criativo, tudo que eu peço pra você, você cria. Coisa boa, aprendizado. Então, mano, é isso. Vamos lançar um foguetão e eu vou investir minha energia, minha galera, e vai sair no meu canal esse clipe. Tu... Você e eu vou cantar um pouquinho, mano. Não ao racismo. Sério? Consegue já canetar alguma coisinha? Porque você vive, você tem uma dor aqui dentro. Eu quero que você transforme essa dor em arte. Mano, macho. Eu falei um pouco com ele ontem, né? Porque na hora que aconteceu, ele tava muito nervoso e eu tava tentando sair. Não, ele tava bruxo, mano. Entrou uma bruxaria aí, mano. Só tava, tipo, tentando abraçar ele, porque eu falei pra ele, né, que eu não sabia se ele sabia que eu sou trans, então hoje eu tenho o benefício de criar dúvida na cabeça das pessoas ou nem desconfiarem, mas eu sei como é as pessoas falarem que eu não mereço estar em um lugar, que eu mereço apanhar, que eu... Às vezes eu falo pra Sayuri, eu tento confortar a Sayuri dessa forma. Então, às vezes, o que ela quer resumir é que às vezes ela tá num ambiente e ela escuta pessoas falando de pessoas trans. Porque a Sayuri é uma menina saia. Sim. Então ela tá lá camuflada e pessoas falam. É, até mesmo. Fala que pergunta o que eu tô fazendo aqui, né? Lembra que a gente foi lá num lugar e aí o cara descobriu que era trans e ele falou pra você? Sim. Perguntou por que você tava comigo. Mas o mundo é assim, mano. Vamos falar da sua estética, Isa. Vamos falar da minha barriga, das minhas tatuagens e por que eu tô no condomínio de luxo. Mas a gente vai transformar toda essa dor em arte. Porque assim como o JC, existem milhões de JCs. Existem milhões de pessoas que às vezes nem percebem, mas são 24 horas discriminadas por algum motivo, por alguma hora. E existem milhares de Sayuris que estão nesse exato momento sofrendo alguma opressão pelo fato da opção sexual e de escolherem ser felizes. Então, assim como ele, Sayuri, a gente vai fazer uma música contra a homofobia e a gente vai. Você vai cantar uma parte dela. 10 segundos. Consegue, pai, puxar duas músicas? Uma vamos contra tentar. O racismo, que eu acho que vai ser uma música foguetão. Mano, que eu fiz um pedaço lá no celular dele, mano, mas eu apaguei aqui. Você já tava puxando? Eu já tava bagunçando e respondendo a música, filho. Desde o começo eu falei, vou responder essa fita na música aí. Pode, essa música pode mudar a minha vida, filho. Foi um bagulho que aconteceu, tá ligado? Entendeu? História real, não é? Não, não é um roda de gigante. E eu vi porque eu senti ela chorando, a Isa aqui. E você na bruxaria, modo bruxo, modo... Não era você, irmão. Era um, era. Era um bichão aí dentro. Se segurar ele. Então, vamos transformar isso em arte, pai. Conto com você, vamos puxar eu esse acho. Bonde. Então, a gente vai produzir essa música, vai ser um clipão no meu canal. E Senhorita também, JC vai te ajudar. Você pode vir com ideias com ele, tá? Tá bom. Uma semana pra você? Tá. Pra você um dia, né, pai? Já tá indo. Agora, primeiro, eu já faço. Então, galera, compartilha esse vídeo aí pra gente ajudar a quebrar esse tabu e transformar isso em arte. Se você já passou por alguma situação dessa,
comenta aí se você vive isso, comenta aí. Existem milhões de jeitos de você combater isso, e a gente vai combater em forma de arte.